Pegar esse depoimento aqui, primeira onda na Angola. Não tem igual. E duas pessoas na água, né, gente? Isso não tem preço. Isso só na Travel SA, meu amigo. Só na Travel SA, brother. Como foi essa ondinha aí? Muita remada. Altas ondas. Tem uma remadinha. Mas vale muito a pena porque as ondas são boas. Muita manobra. Maré secando aí, promete. Altas ondas. Máquina ligada, galera.